Que começa você super bem-vindo aqui. O que, que você está fazendo de bom aí do outro lado? Eu espero que você esteja assim, arrumadinho no sofá. Ou corre, a gente está esperando chegar, a gente espera. Fica aí com o tablet na sua mão, seu celular, para você interagir aqui com a gente. Arroba Caixa de Música, esse é o Twitter e Instagram do programa. Você também pode interagir, né? Mandar sua pergunta, mandar o seu recado, seu beijo, seu abraço, falar o que, que você está fazendo, o que, que você gosta de assistir no Caixa de Música pelo Facebook, facebook.com/caixa de música, essa é a nossa página, é só você curtir. E claro, se você ainda não se inscreveu, entre lá e inscreva. Você pode assistir os programas com os nossos convidados lá no nosso Caixa de Música, youtube.com/ntcaixademusica. E quando você se inscreve, a gente sobe um vídeo novo, você já fica sabendo. Olha só que coisa boa. Minha convidada de hoje é lá da Baixada do Rio de Janeiro, Baixada Fluminense. E eu tô muito feliz que ela tá aqui comigo hoje. Ellen Li, seja bem-vinda. Olá. Ellen, tudo bem com você? Tudo bem. Tô muito feliz de estar aqui com você hoje. Prazer ter você aqui. Que lugar exatamente você é da Baixada? Eu sou de Japeri, Engenheiro Pedreira. Olha só, o pessoal assiste Caixa de Música lá? Tá todo mundo ligadinho. Que legal. Pessoal de Japeri, pessoal de Engenheiro, de Paracambi, de Seropédica. Todas as cidades ao redor estão ligadinhas com a gente hoje. Que legal, um beijo pra todo mundo. Eu já passei muito por Seropédica ali, porque eu tinha uma amiga que morava ali perto, sem passar por Seropédica. Que parece que não tem fim aquele caminho até chegar lá é verdade. Em Campo Grande, né? É verdade, são quilômetros, né? É, um abraço grande pra todo esse pessoal que nos assiste. Nael, seja muito bem-vinda aqui também no Caixa hoje. É um privilégio ter você, Nael Rodrigues, aqui com a gente. Privilégio para mim, tremendo, poder estar aqui, né? E queria muito agradecer já ao Caixa de Música por receber o nosso projeto e poder estar aqui divulgando o nosso trabalho. Fiquei muito feliz também em conhecer você pessoalmente. Que legal, Nael. Você viu que não é tão... Não precisa ter grandes expectativas. Chega aqui... Na verdade, não é bem assim. É baixinha, cabe mesmo na caixa. Não é bem isso, não. Na verdade, você é uma pessoa maravilhosa, né? E, na verdade, nós vemos, né, que esse programa ele tem levado muitas pessoas assim a entender um pouco mais sobre a arte, sobre a cultura. Amém, e a Caixa louvado. De Música é bom para as pessoas mostrar. Sim. O trabalho. Eu fiquei muito feliz. Poder saber, pelo menos ver você de perto, né, Guilherme? Não é tão difícil. É mais fácil me ver a Glaucia que ver o Silvio Santos, pensa bem, não é? Então eu tô muito mais fácil. Olha, mas brincadeiras à parte, é um prazer ter você aqui também, Nael, com a gente. Esse é o projeto Nossa Aliança, a Ellen Liz. O Nael produziu, eles se conheceram o quê? Há um ano atrás, não foi? Isso, há um ano atrás que a gente se conheceu. E foi como? Quem que fez essa ponte? Ellen tava me dizendo que cantava na igreja, simplesmente, tava muito, muito bem assim. Desde os 5 anos eu canto na igreja, sempre acompanho meu pai. Ele ia pregar nas igrejas, ele é um grande pregador, missionário, fundador de igrejas que até, legal. Lá na Baixada. E aí Ellen era cantorazinha do papai. Eu cantava muito com ele, ainda canto, mas é mais difícil agora conciliar as agendas. Uhum. Mas ainda canto quando posso. E o meu cunhado, irmão do meu esposo, fazia aula de piano clássico com o Natanael. Uhum. Então, me apresentou pra ele. Exato. Pode falar. Ele fazia aula de piano clássico comigo e falou sobre uma cunhada que tinha e falou: eu quero trazer ela fazer um teste contigo. Falei: não, traz ela aqui. Aí nessa determinada aula, nós começamos a conhecer a Ellen. Ela chegou lá, foi muito fácil. A Ellen é muito fácil trabalhar com ela. E chegou lá e apresentou. A Ellen, para mim, foi um presente assim, que Deus me enviou, que legal. Né? Para que nós pudéssemos, assim, junto, projetar. Amém. E o projeto Nossa Aliança saiu de um sonho que a Ellen tinha desde nova. E contou a história também de estar sempre acompanhando o pai na igreja. E isso me comoveu muito. E tentamos dar o melhor para todos que vão ouvir o Nossa Aliança, né? E foi maravilhoso conhecer a Ellen, foi perfeito. Amém. Que bom, viu? Vamos começar o programa hoje aqui. Antes eu quero perguntar,
o disco, Nossa Aliança, através do site, é possível a pessoa ter acesso a ele? O site ellenliss.com? Isso. E é também possível. A gente está no Google Play, no Spotify, legal, no iTunes. Legal, bom saber que está nas plataformas digitais. Todas as plataformas digitais. Que legal, que hoje está todo mundo nas plataformas digitais, né? Ah, hoje não tem errada, né? Se você não está, meu amigo, se você começar, você não para mais, que eu demorei para entrar. Quando eu entrei, até agora eu não ando mais com CD no carro. Ah, é verdade. Tudo mais fácil. Mais. Vamos começar então com a música A Nova Jerusalém, música do Nael. Diante do Pai, onde os santos hão de o adorar. Diante do Pai, da jaspe o brilho nunca vai cessar. Adornada, preciosa, preparada está. Essa parceria aí, ela gostava de cantar, você ligado à música, é um compositor, todas as músicas hoje cantadas no Caixa são suas, né, Nael? Na verdade... Pode falar. Desculpa. Não, pode falar. Na verdade, nós
quando a Ellen chegou na minha casa, nós precisávamos criar um novo estilo, né? Uhum. Na verdade, nós estamos num país laico e a diversidade de estilos são muito diferentes. Então foi fácil, como eu falei no início, foi fácil trabalhar com a Ellen, que eu comecei a criar um novo estilo, uhum, e fazer um repertório que fosse congregacional, que tivesse sentido ao advento. Aí saiu esse projeto, Nossa Aliança com a Ellen Lish, né? Uhum. Para ainda mais próximo agora. Então saiu esse projeto e foi assim que saiu essa parceria. Eu já tinha o costume de gravar outros cantores do Rio de Janeiro, uhum, e foi um prazer, assim, gravar a Ellen, o primeiro álbum dela. Ellen, você até então nunca tinha gravado nada? Não, nunca tinha pisado num estúdio. Como é que foi essa experiência de novata no estúdio? Novata no estúdio, né? Porque cantar já tem uma quilometragem aí desde os 5 anos, né? Cantando. Como é que foi essa experiência? Ah, essa experiência foi muito especial. Foi muito legal. Eu cheguei no estúdio, não sabia nada, nunca tinha visto nada. E ele vinha sempre me apresentando as pessoas. Oh, esse aqui é o dono do estúdio, assim que funciona. E eu comecei a me englobar um pouco mais no ambiente. Mas, assim, a princípio, foi uma experiência muito especial. Porque desde a adolescência, eu sonhei, eu tive esse sonho de gravar um CD. E esse sonho também vinha muito do meu pai. Uhum. Ele não canta, mas ele é um grande pregador, então ele fala que eu vim para completar o ministério dele. Então eu... Quem canta na sua casa? Ninguém. Sério? Sério, assim, paraquedas. Nem o do Ré Mi Fá, ninguém canta. Não, meu pai é desafinado, minha mãe, meu irmão, ninguém canta na família. Que especial, então veio complementar isso. É por isso que a princípio eu relutei um pouco. Porque é uma coisa, né, Glaucia, você sabe, cantar na igreja, né? Outra coisa é você assumir um ministério sério. Mas eu vou dizer pra você aqui, eu acho que a gente tem, às vezes, um problema na definição de ministério. Parece que a gente só tem um negócio quando a gente só tem CD. Mas você já tinha isso há muito tempo. Desde criança. Assim como tantas pessoas que eu sei que eu tô falando nesse momento agora, já fazem isso há muitos anos. Você, quem sabe, nunca vai ter um CD. Mas não é por isso que você não tem aí parte desse ministério tão importante, que é esse ministério do Reino de Deus. É verdade. Você gostava de... Assim, seu pai deve ter visto você cantarolando pra lá e pra cá, pensou, essa menina canta. O que você gostava de cantar quando você era criança? Eu comecei cantando A Formiguinha Corta Folha e Carrega. Boa! Depois eu fui por dentro e fora, alto e embaixo. E aí todo mundo, ela é afinadinha e tal. Depois eu comecei a cantar. E você vai se surpreender. O primeiro CD que eu ganhei de uma irmã na minha igreja, com playback incluso, que eu comecei a cantar, foi o CD da Edinha Irley. Olha só! Olha só! E eu cantava aquela música Um Jeito Especial. Que ela tem uma voz super... Ai. A Edinha tem a voz super aguda, sim, né? Sim, sim! Um eu beijo cantava... pra Edinha, gente boa! Ai. Espero que ela venha no caixa ainda. Seria um prazer conhecê-la. Nossa, eu sou então, super fã. Então você começou já criando... Isso, e eu cantava essa música e todas as igrejas... E eu fui crescendo e eu ia mudando o meu repertório, englobando novas músicas, mas todas as igrejas que eu ia, que já tinha me ouvido cantar, Um Jeito Especial da Edinha pedia pra eu repetir. Então é uma que música legal. Que marcou. Olha sabe? Só, uma Edinha, que legal, que muito legal. Especial pra mim. Uma época que tinham poucas cantoras, verdade. Né? Verdade. E cantor, Ministério Sols, era uma época que tinha mais gente, grupos nessa época, assim. Sim. Que legal. E aí, sempre cantando ali com o pai, com a mãe, e aí foi tendo esse sonho, essa vontade de ter um CD e tal. Isso. Hoje, além de cantar, você tem outra atividade também? Então, outra surpresa. Eu trabalho na área da estética, tenho um salão de beleza. Olha só! Assim que eu me casei, a gente abriu esse negócio no salão e eu simplesmente deixei esse sonho de lado, de cantar. Continuei com o meu ministério, cantando nas igrejas, mas nada muito profissional. Nada muito profissional, sim, gravação do CD em si. E aí, meio que do nada, tudo no tempo de Deus, né, Glaucia? Meio que do nada, Deus veio com essa. Vamos gravar, você tem um chamado. E aí eu resolvi, depois de sinais que Deus me deu, a mim e ao meu esposo também, que foi ele que esteve me apoiando o tempo todo, ele que foi o meu principal incentivador nesse ministério. Então, desde esse momento, eu resolvi receber esse chamado e exercer esse ministério. Que legal, que bonito. Mas eu ainda trabalho no salão. E tem um dia a dia corrido? Muito. Salão de beleza é um negócio que não falta cliente, ainda mais que sábado a gente não abre, né? Uhum. Então a gente tem que correr ali pra sexta-feira
Meia hora antes, todo mundo fechando, todo mundo se arrumando pra terminar. A mulherada no Brasil gosta de se cuidar, menina, né? Que coisa boa. Gosta de fazer a unha, gosta de fazer o cabelo, gosta que alguém lave o cabelo. É legal isso. Vamos cantar a próxima música, Vamos. Esperança dos Santos. Vamos lá. Instituídos fomos da glória, lutas e dores, perseguições temos que enfrentar, mas Deus justificou. Resgatar.
é o Caixa de Música e essa foi a primeira parte do programa. A gente vai para aquele intervalo que é super rápido, daqui a pouco a gente está de volta. De volta com o Caixa de Música, hoje estamos aqui com a Ellen Liz, Naya Rodrigues. Você que está nos assistindo, você pode entrar em contato com eles pelo contato@ellenliz.gmail.com. contato@ellenliz.gmail.com, tá aí na sua tela. No Facebook, ela tá com esse mesmo nome, Ellen Liz. E também Instagram, @ellen.liz. E Twitter, @ellenliz, tudo junto. Os contatos todos estão na sua tela aí e nas nossas redes sociais. Falando em redes sociais, eu vou mandar um abraço para quem está aqui participando. O Gustavo e a sua mãe Dulce, que estão ligados no Caixa, eles são de Pimenta Bueno, em Rondônia. É a Valesca, que está mandando um abraço para o seu irmão Gabriel, de Jeremoabo. Opa, minha gente, vamos lá de novo. Jeremoabo. Gente, não consigo falar essa palavra, não. Jeremoabobá. Eu acho que eu consegui agora. Um abraço para eles. Marcos Moraes fala... Fala que, assim, os planos dele, que eu perguntei, né, pro pessoal nas redes sociais quais são os seus planos, ele falou, meus planos são entregar alguns trabalhos da faculdade de pedagogia, mas não sou só eu, não, meus amigos e colegas também estão com esses planos. Um abraço pro teu pessoal da segunda turma de pedagogia em Patu, a Rio Grande do Norte. Tem alguém aqui que diz assim, feliz por estar assistindo ao Caixa de hoje, linda voz da Ellen, a Adbira, um abraço para ela. O Gonçalves Santos, Davi Gonçalves Santos, fala... Davi. Eu participei do clipe da Ellen, que o clipe tá no seu canal? Isso, tá no canal do YouTube, Ellen Lynch, Pródigo Menino. Legal. Rogério Leria fala, linda voz da Ellen, lindo programa de hoje. A Poliana diz assim, Ellen, linda, canta muito. Glaucio, manda um beijo pra Poliana de Entre Rios, Bahia. Beijo, Poliana, pra você e pro pessoal dos Desbravadores Amigos da Fauna. E da Flora, só são amigos da Fauna. A Esther Reis Barros fala, programa Caixa de Música, o melhor programa. Poxa, ele, muito obrigada. Manda um beijo pro seu esposo, pro meu esposo, Glaucio, ela diz. Vailson, um abraço pra você. Pessoal, um abraço também pro pessoal de Várzea do Poço, que é da onde ela frequenta a igreja dela. Sirene de Jesus também, de São Luís do Maranhão, um abraço pra você e do Coral Jovem, e pro Coral Jovem CASL. Acho que é assim que fala, né? Eu acho que é Coral de São Luís, alguma coisa de São Luís. Coral Adventista de São Luís. Ellen, quando você conheceu as músicas do Nael, que eu acho que você conheceu ele e depois você conheceu as músicas. Foi. Né? Você já tinha um repertório, você vinha cantando, que tinha um repertório de alguns outros cantores. Você já gostou de cara das músicas? Como é que foi esse processo? Inclusive, você ganhou um produtor e um compositor, né? Foi. E foi muito difícil escolher, porque ele tem muitas músicas lindas, assim, que falam de coisas muito boas. E a gente... ele também compôs, né? Fez algumas músicas direcionadas só para esse CD. Que legal. Então foi muito bacana essa a gente interagiu bem. Inclusive parte. A música, Glaucio, Nossa Aliança é a parceria da Ellen, né? E essa música ela dá título ao CD, a Nossa Aliança. A Ellen também tem os donzinhos de compositora também. Que legal. Não é só cantar, não. Ela canta e compõe O que você, colaborou mais na música? Parte da música mesmo ou a letra? A parte da letra, a parte da ideia da música, da emoção que eu queria passar. Legal. Então, assim, o repertório, quando eu apresentava o repertório para ela, assim, aí ela ficava, não, essa eu quero. Aí apresentava a outra, ela, não, agora eu quero essa aqui. Aí ficava aquele negócio, eu quero essa, mas essa aqui também não, essa aqui. Aí conseguimos, assim, montar um repertório mais ou menos com a Ellen, com essa indecisão. A Ellen é assim, né? Ela, quero essa, mas aí essa aqui também não. Eu queria gravar todas. Aí ficou bom esse repertório. Eu quero todas. Ele queria são lindas, calma, eu queria todas. Que tem o volume 2 ainda pra ir, né? Ellen, a música Tu És Deus, tem uma parte que você faz uma graça diferente nessa música, qual é? Então, essa música, ela foi gravada em português, mas a gente, por um capricho meu, a gente gravou ela também em italiano. Olha. Só que ela não entrou no CD. Por que um capricho seu? Você sempre gostou de italiano? Eu não falo italiano, mas eu sou apaixonada por essa língua, eu acho lindo. É linda mesmo. Então, eu contratei uma professora pra ela traduzir pra mim que e me ensinar a cantar.
E você sabe que nossos irmãos lá na Itália, eles não têm quase hinos em italiano, assim. E tem gente que grava repertório italiano e é extremamente aceito, porque Sim. falta muito. Nossa, e eu sou apaixonada por essa língua. E eu ainda vou fazer um curso de italiano. Vai, baixa um aplicativo, certeza. Ó, tá cheio de aplicativo. É verdade. Eu tinha baixado um de italiano também. Você baixa, vai lá aprendendo e tal. É verdade. Umas palavrinhas, vai sabendo. E aí hoje a gente vai fazer essa brincadeira. Vamos metade lá, em então. Português e um pedacinho em Tu és italiano. Deus. Vamos lá. Tem confusão entre a dor e a desilusão, até mesmo onde há dúvidas eu me rendo. Na tristeza e na dor, na alegria eficaz, onde muitos o desprezam, só a ti me rendo. Meu socorro vem do monte. Não me importa o que dizem de mim. Basta acreditar no Deus revelado em Cristo e se entregar. Belíssimo, né? Ó, mas eu diria para você postar essa música
Você vai ver, vai fazer sucesso entre os nossos irmãos lá na Itália. Pode postar, fazer essa postagem aí que vai dar certo. Vamos italiano. É, Ellen, você... Hoje... O disco ficou pronto quando? A gente lançou em novembro. Novembro, então ele tá, tá bem ainda, né? É. Vocês, como é que tem... Você tem se apresentado bastante? Como é que tá sendo encaixar isso no teu dia a dia, que já era diferente, você já tava acostumada? Sua casinha, descansar final de semana e tal. Cantar com o pai, agora começou a cantar sem ser com o pai também. Como é que tem sido essa mudança de rotina? É, agora a gente tem direcionado a nossa vida para um lado mais espiritual, né? Focado mais nesse ministério. Então, eu continuo trabalhando, mas um pouquinho mais retida, né? Eu deixo as meninas lá trabalhando e tô conduzindo um pouquinho, levando, né? Um pouquinho de fora, dando mais prioridade ao ministério. E a gente tem andado em muitas igrejas do Rio de Janeiro, inclusive, assim, muito grata por todas as igrejas que eu tenho passado, têm me recebido muito bem. As pessoas têm gostado das nossas músicas, tem várias pessoas que falam, até no Facebook, as músicas tocam o coração, que aproximam de Deus. Isso é tão importante para mim. Isso me motiva, me direciona mais a Deus. Então, eu sou muito grata mesmo. E Deus tem nos abençoado. E sabe, Glaucio, Deus coloca a gente nos lugares que a gente nunca imaginou que estaria. Que a gente nunca esperava. Então, assim, Deus é tremendo. E hoje... A palavra que eu tenho é gratidão. Gratidão mesmo por tudo que ele tem feito em minha vida. Eu acho que deve ser muito legal você estar, às vezes, numa igreja, às vezes, não tem tanta gente, mas ali aconteceu que alguém ouviu uma música e você se conectou fazendo parte da vida daquela pessoa. É muito especial. De um modo abençoador, né? É isso muito é especial. Muito legal, muito legal. E aí essa coisa de letra, você tem se despertado mais para isso? Para escrever mais? Então, eu tenho duas músicas lá. Você já tem um professor aí, né? Mas é o seguinte, vou confessar aqui para você. Eu não sou compositora, né? Eu tento alguma coisinha. E assim, quando eu vejo as músicas dele, deixa a minha para lá, vamos gravar a sua, porque as músicas dele são muito boas e fala muito comigo, a gente se combina muito nisso. Sabe? Tanto no ministério, tanto também nas palavras. Ele consegue... Deus inspira tanto ele. Eu acho que Deus usou tanto ele nessa obra. Que ele conseguiu captar tudo que eu precisava passar. Sabe aquela mensagem que você quer passar e não sabe como você faz pra passar aquilo? Então, assim, ele captou a minha ideia, o que eu precisava dizer. Praticamente todo esse repertório foi montado pra esse projeto? Não. Ou você... Foi composto para esse projeto? Não, nós tínhamos já praticamente umas 5 ou 6 músicas já prontas, pré-produzidas. Nós tínhamos uma pré-produção de algumas músicas e praticamente 5 músicas foi composta. Inclusive, nós vamos cantar uma música, um louvor hoje aqui, que fala que a Ellen me pediu numa última instância. É esse louvor. E tinha 6 músicas prontas e outras nós conseguimos fazer no período da produção. Durou mais ou menos um ano essa produção. Sim. E foi assim, tudo em concordância com a Ellen. Eu fazia a música, gravava o piano, mandava, o que você achou? Muda isso, muda aquilo. Aí eu voltava, mudava, levava para ela. Aí ela vinha me mostrando mais ou menos o que ela queria passar na mensagem desse disco. Então tinha 6 músicas prontas e as outras 4 músicas nós compomos assim no período da produção. E tem outros compositores também, o nosso amigo Júnior Rosa, né? Inclusive, eu queria mandar um abraço para ele. Ele também fez parte desse repertório junto conosco lá, no projeto Nossa Aliança, da Ellen. Vamos cantar a próxima música? Vamos. Que se chama Nossa Aliança. Nossa Aliança. Que tem aí o dedinho da Ellen. É sim, essa música é muito especial para mim. Muito especial. Compositor, autor da vida.
leite do sangue, onde enfim selou nossa aliança. Eu conto os minutos pra te encontrar, senti todo segundo. Vamos para aquele intervalo, daqui a pouco a gente está de volta. De volta com Caixa de Música. Você que está acompanhando a gente nas redes sociais, um beijo grande. A Daimora fala, Glaucio, manda um beijo para minha mãe Lila e minha avó Nice. Estamos adorando o Caixa de hoje. Elas são de Ponta Porã, Mato Grosso do Sul. Gelson Fernandes fala, Glaucio, que programa abençoado. Deus continue abençoando o Novo Tempo. Manda um abraço para nós de Olho d'Água dos Borges, Rio Grande do Norte. E ora pela minha faculdade. Às vezes ele está contando aqui que às vezes tem algumas aulas que caem no sábado, e ele tem essa dificuldade, tem que ser um garoto estudioso, né? Para você poder conquistar aí o coração dos seus professores. Tanta gente aqui escrevendo pra gente, às vezes eu leio o mesmo comentário, as pessoas ficam felizes comigo. Calma aí, deixa eu achar. Ramon Vasconcelos, de Salvador, grande abraço para a comunidade evangélica Betel, ele diz, daqui de Salvador, qual eu congrego, um abraço para sua comunidade. Um beijo também, vamos aqui ver os nossos amigos no Facebook que estão escrevendo para a gente. Enquanto isso, você pode procurar também o Facebook da Ellen. Ellen, quais são suas redes sociais? Pode falar. Bom, vocês podem me encontrar no Facebook Ellen Liz, no Instagram Ellen.Liz, no Twitter Ellen Liz, tudo junto, no meu site ellenliz.com e também pode me encontrar no meu canal do YouTube Ellen Liz. Olga Falck, uma boa tarde para você, Olga. Ela sempre acompanha o programa, lindo demais, ela diz, ela é de Vitória, Espírito Santo. É uma anja da esperança, obrigada, que Deus te abençoe, Olga. Obrigada por você fazer parte aqui da Rede Novo Tempo. Um beijo para
a sua mãezinha de 90 anos, que também está acompanhando, a dona Marmelina Falck. Dona Marmelina, um beijo grande para a senhora. Que bom saber que eu tenho uma telespectadora especial, assim, com tanta experiência de vida. Um beijo grande. Isaías Souza, também um abraço para você. Ele é de Santo Antônio do Descoberto, Goiás. Ellen, belíssima voz, ele diz. Que Deus continue te abençoando. Francisca, que é de Angola, lá em Luanda, na cidade de Luanda. Amou ouvir a Ellen cantando a primeira canção, especialmente. E ela disse que mexeu, a primeira canção foi muito especial para ela, mexeu muito com ela. Glória a Deus. Gente, que legal, tantos comentários aqui. Tem mais. A Mayara Souza diz assim, estamos aqui curtindo a Ellen, galerinha do Rio das Ostras. Eu, mames, filho, irmão, abraço para Rio das Ostras. Que legal. Beijo. Adriana dos Santos Ribeiro, Glaucio, estava ansiosa para ver esse talento que a Ellen Liz aí no programa. Um Amém. Beijo para você. Maria José Cabral também, a paz para você também, Maria. Ela disse que não perde o programa e qualquer hora vai mandar uma foto com o neto dela de 7 meses assistindo Caixa. Ele gosta porque para de mamar para ouvir. Que gracinha, um beijo para ele. Gosta de música, então um beijo para você. Ela é de Pinda. Deixa aqui, antes, falar para você que está nos assistindo, o livro Esperança Viva, uma escolha inteligente, do pastor Ivan Saraiva. É um livro que tem um conteúdo muito especial, foi distribuído aí para muitas pessoas pelo Brasil. Se você não recebeu, a gente está aqui dizendo, olha, queremos te dar esse presente. É só pedir para a gente, escreva para Novo Tempo, Caixa Postal 7, Jacareí, São Paulo, 12327-970, ou entre lá no caixademusica.com.br e faça o seu cadastro, faça o seu pedido. Vamos cantar a próxima música? Prodígio Menino. Pródigo Menino. Eu que li errado, gente. Pródigo menino. Essa música nós temos o clipe oficial dela. Lá no seu canal do YouTube. No canal do YouTube. É só colocar Pródigo Menino Ellen Liz. É um clipe muito lindo. Eu sou suspeita pra falar, né? Mas foi uma benção muito grande. Foi dado pelo Senhor esse clipe. Então, quem quiser pode acompanhar lá com a gente. Tá bom. Onde está aquela força, o sorriso abrilhantando o rosto, a esperança linda de viver? Doeu o pedido de sua parte pra partir, insuportável te dizer que pode ir. Vai viver prazer num mundo de ilusão, pródigo menino já tem meu perdão. Mas não se esqueça jamais de quando amigos te deixarem. Lembras que ainda tens um pai que sentiu o teu partir e sabe quando vai voltar. Perdido se achou, já preparamos um anel e um banquete pra glorificar a Deus. E o pai de longe reconhece o filho e corre para o abraçar e diz, meu filho, eu vim de... Thank you.
separar. Amém. Bonita composição, hein, Nael? Que linda, música bonita. É, a gente falou aqui no início do programa que ninguém na sua casa canta, só você que canta, Ellen. Isso. E quem que foi te ensinando a cantar na medida que o tempo foi passando, você foi ouvindo, o que, que você gostava de ouvir, como é que foi o teu aprendizado para aperfeiçoar o teu canto? Então, lá em casa, meu pai sempre foi muito fã da rádio, da TV, na Rádio Novo Tempo, né? Rádio Novo Tempo. E ficava ligada 24 horas. Eu acordava pra ir pra escola, tava rádio. Eu ia dormir, ele não desligava. E a gente sempre foi muito simples. Eles moram ainda num sítio, lá em Paracambi. Então eu cresci muito simples, subindo em árvore, com os animais, correndo, pegando fruta do pé. Privilégio, hein? Um privilégio. E eu tenho isso muito comigo. E assim, ninguém parou pra me ensinar. É de você ouvir. Eu gostava muito das cantoras da época, entendeu? A Melissa Barcelos, assim, que ela lançou, a Eveline. Então eu ouvia e começava a cantar em casa, junto com a rádio, junto com as músicas. Isso foi me desenvolvendo, eu não fiz canto. É agora que eu comecei a estudar o canto. Legal. Mas eu, até antes mesmo de... Até quando eu fui gravar o CD, eu ainda não tinha feito aula de canto. Eu acho que quem canta assim... de forma tão instintiva, né, espontânea, como o Nael tá definindo aqui, aí quando entra no estúdio, começa a se conscientizar um pouquinho mais de como que a sua voz é, como ela funciona. Puxa, olha só, isso aqui eu consigo fazer que é legal, isso aqui eu posso melhorar, isso é legal, né, se ouvir, né, é importante. E que legal, hein? E agora a gente tá buscando melhorar, se aperfeiçoar, mas foi assim, como veio pra mim de surpresa, eu não tive assim tanto preparo, mas é de Deus mesmo, só tem isso pra dizer, é de Deus. Que legal, né? Que Deus nos presenteia com tantos talentos assim. É verdade. Isso é bom demais. Ô Ellen, você quer mandar agora o espaço, você quer mandar meu seu Deus. Recado especial, você tem uma listinha eu tenho uma lista porque, meu Deus, quantos abraços, quantos beijos. Mas eu vou mandar sim. Primeiro, gente, eu quero mandar um beijo super especial pro meu marido, né? O Wesley, que tá abençoado. Tá assistindo lá do camarim, Lá do camarim. Beijo pra você. Você foi uma inspiração na minha vida e um apoio muito grande pra mim. Então, muito obrigada. Quero mandar um beijão pro meu pai, Domingos, lá do sítio. Tá lá me assistindo, paizão. Beijo pra você, minha mãezinha. Minha mãe Elci também tá lá no camarim. E toda a minha família, família dos Mota. Beijo pra vocês, vocês são muito especiais pra mim. E também um beijo para a família lá de Jero Pedreira. A família Pimenta, que é a família do meu esposo, família Santos. Meu sogro, minha sogra, beijo. Tá todo mundo lá, que no sofazinho, assistindo. E é uma honra pra mim. E a minha igreja, um beijão pra minha igreja de São Luís Gonzaga, distrito de Queimados, todo o distrito de Queimados, todas as igrejas do distrito, um beijo muito grande pra vocês, obrigada por tudo. Meu pastor Jefferson e a esposa, que é a minha pastora Marcela, tá aí no camarim também. Beijo pra vocês. A igreja de Paracambi, que eu fui criada lá, e todo o distrito de Pati, juntamente com o pastor Henry e a Isabel. E as igrejas de Seropédica, onde a gente anda ali tudo e todo mundo recebe muito bem. Inclusive, sábado aí, me esperem em Parque Josimar, estou aí sábado à tarde, em JA. Um beijo para a igreja de Bandeirantes, em Mauá, aqui em São Paulo. E um beijo pro meu amigo Júlio Borges, ele mandou um beijão pra você, viu? Eu já vi o Júlio. Ele é meu amigão. Cruzei com o Júlio essa semana, que vai estar na próxima temporada do Código. É verdade. Foi ele é uma bênção na minha vida. Ele é, sim, uma bênção. Um beijo pra Raquel Castro, pastor Ed Wilson. Tá, senão não vai ter tempo de você cantar música. Então tá bom, gente. Olha, quem faltou, mil perdões, mas beijo pra todos. Eu amo todos vocês. Um beijo, gente. Obrigada pela participação de vocês, né? Que Deus continue guiando também a sua vida. Ellen, você também. Um abraço grande para sua família, seu pai que é um grande pregador, que Deus o use sempre. Amém. E a gente fica com Descansarei para Sempre. Você que está assistindo, que essa música seja mais um recado para o teu coração. A gente se vê no próximo programa. É possível.
perceber. O insensato acredita que a terra é estrado dos teus pés. O céu e o trono é o teu lugar. Se quiseres fazer tudo outra vez, eu amo de novo, aceito de novo pra chegar a um nível íntimo. A ti me rendo, e nem mesmo o tempo que está por vir vai mudar o prometido. Com os anjos celebrar teu nome e em teus braços descansar pra sempre. Chegar a um nível íntimo.